Olá, eu sou o Fábio e hoje vamos falar sobre o sistema Soft Start. A função Soft Start já está presente na maioria dos reguladores modernos. Veículos que não possuem esse sistema no regulador costumam dar uma cantadinha de correia logo na primeira partida do dia. Isso acontece porque o regulador começa a carregar a sua tensão padrão, ao perceber que o alternador já tem rotação suficiente. Quando essa tensão é atingida, o alternador fica pesado bruscamente, funcionando como uma espécie de freio para o motor. Esse momento da partida do motor é de maior estresse, principalmente para o sistema elétrico, que precisa fornecer uma alta corrente para o motor de arranque. O Soft Start veio para ajudar nessa situação. A função Soft Start significa partida suave, ou seja, o regulador irá controlar o campo magnético no rotor do alternador. Isso faz com que a tensão de carga da bateria vá aumentando de forma gradual, como podemos observar no osciloscópio. Essa rampa de subida de tensão pode variar dependendo do regulador, mas geralmente é algo em torno de 1 a 4 segundos. Com ele, a vida útil de componentes como rolamentos, correias e polias podem ser prolongadas. Se você ficou com alguma dúvida, deixe nos comentários que em breve responderemos a você. Obrigado e até o próximo programa.